Celebridade na internet, Fábio Araújo, encontra desaparecido desde 30 de dezembro. Fãs estão preocupados e sem notícia do seu paradeiro. Eu queria aproveitar agora que eu tenho a atenção da mídia e explicar o meu desaparecimento. Eu fui sequestrado pelo Mr. M. Não, mentira. Foi o bonequinho dos Jogos Mortais. Ele falou que eu não ia sair de lá vivo. E que eu ia ter que tomar um copo de veneno. E foi aí que eu lembrei de uma cena do Chapolin Colorado. Você já assistiu o Chapolin Colorado? Então o que é aquilo ali, ó? Ei, irmão, viva a Dilma, em nome de Cristo. Por eu ser um ator profissional, eu consegui fingir perfeitamente que eu estava morrendo. Eu queria aproveitar que eu tenho a atenção de todos e dizer que eu vou voltar a postar um vídeo por semana no meu canal. E só mais uma coisa. Eu sou o Homem de Ferro. Fábio é o Homem de Ferro. Tem um cara lá na igreja, pô. Na church. Qual que é teu jeito, irmão? Viva Dilma! Em nome de Cristo! Filha da puta, hein?